fado para ser castiço não é por isso antiquado. Deve até ser para a frentex, e assim é que se trata o jufado. Graças ao computador, para se compor com grande afã, digita-se um teclado e o resultado vê-se no ecrã. Digita-se um teclado e o resultado vê-se no ecrã. Pode-se falar de tascas, rameiras, rascas, vida indecente, mas não se vai à taberna e quem alterna é corrente. Pode o faia ser gingão, falar calão, andar à crava. Pode a fadista usar chile, mas é num file que isto se grava. Pode a fadista usar chile, mas é num file que isto se grava. Para que a gralha se evite, faz-se um delete e a seguir, se a memória já não vive, faz retrieve no mesmo dia. Enter, que estás a agradar, convém salvar se a coisa interessa. Mal a letra se define, com print screen sai logo impressa. Mal a letra se define, com print screen sai logo impressa. Com o título ninguém teme, faz rename, nem se discute. E se a CP o pendura, tudo tem cura, basta um reboot. Guitarras virtualizadas, vozes filtradas por fios elétricos. O fado ativa circuitos e os seus intuitos são cibernéticos. O fado ativa circuitos e os seus intuitos são cibernéticos. Já não se escreve em toalha a boa malha que vem à mente. Esse bom tempo findou-se e agora é o Windows, o ambiente. O fado é feito com bits, em microchips, mora em disquete. Mas não deixa de ser fado, está paginado na internet. De ser fado, está paginado na internet.